Mickey.
posição em minha planície. Posição de Jaraguá.
Escuta, observe a sinalização e atenção para as orientações repassadas. Thank you.
Yes. Não jogue lixo na rua.
Fundação Baltazar Fidelis. Posição em Baltazar Fidelis. Acesso aos três do estúdio Jundiaí. Excepcionalmente, esse trem prestará serviços até a estação Jundiaí. Composição e morada. Plataforma 3. Então coloquem as